Bom, então esse quadro tem referências, mil referências. Existe a gravura do Theodor Debré, feita a partir dos relatos do Hans Staten, que foi capturado e viveu no meio dos índios muito tempo e assistiu a vários rituais antropofágicos. A partir de trechos de azulejaria, de painéis de azulejaria portuguesa, eu resolvi cruzar essas duas imagens, da Eucaristia e da antropofagia. Uma colagem desses elementos todos, né? E esse processo, ele existiu historicamente, esse processo de colar e fazer amálgamas de imagens diferentes.